queridos, uh, como nós já falamos para vocês, hoje o Senhor nos leva a falar sobre o segredo de uma vida cristã avivada. Talvez a maioria de vocês tenham ouvido nesses nessas últimas semanas acerca de um suposto avivamento que estaria acontecendo numa cidade dos Estados Unidos. Salvo engano, numa faculdade né, metodista, salvo engano, se eu tiver errado, na... vocês me desculpem, né? Uma faculdade né, de confissão cristã nos Estados Unidos, e segundo conta a história, é, toda quarta-feira os alunos vão ao um auditório fazer um culto. É uma faculdade de confissão religiosa, de confissão cristã. E numa dada quarta-feira, após acabar o culto, alguns irmãos continuaram lá no auditório, cantando, adorando a Deus, orando. Não é? E não somente continuaram após o culto, mas continuaram durante toda a quarta-feira, entraram para quinta, para a sexta, e já foi uma semana, duas, um mês, e estão lá. E daí saí a notícia de que estaria acontecendo um novo avivamento de Deus sobre os irmãos daquela cidade nos Estados Unidos. Bem, com respeito a este evento em particular, eu nada tenho a dizer. Creio que nenhum de nós aqui tem nada a dizer de modo específico e somente dizer que é louvável. Porque se os irmãos daquela região, daquele lugar, estão lá orando, estão cantando, confessando os seus pecados e buscando a Deus de alguma maneira, isso é louvável, sim ou não? Até porque quando a nossa reunião aqui, a né, nossa reunião teoricamente começa às 18 e deve ou deveria se encerrar, 20, trinta vinte quarenta vinte quarenta e cinco topado ali no máximo né mas às vezes passa para 10, para as nove passa para as nove horas e aí já começa uma angústia dentro de alguns de nós de querer ir embora não tem isso vamos, vamos falar a verdade ainda mais se for um dia que a pregação tá tá difícil e o pregador sabe quando a pregação está difícil, tá? O pregador sabe. Por isso deveria encerrar mais rápido, ou mais rapidamente. Mas, às vezes o pregador faz um esboço, se sente na obrigação de cumprir com o esboço. Eu costumo dizer que esboço não é para ser cumprido, absolutamente. Esboço é só os detalhes que você coloca, porque você pode precisar dele. Mas você deve ser conduzido, pelo Espírito Santo. Às vezes você faz um esboço, o Espírito Santo te leva para outro lugar e você não vai, porque você tem que cumprir o um esboço. Não faz sentido. Não faz sentido. Bem, mas de todo modo, às vezes passa um pouco do horário e ficamos angustiados, ficamos com formiga, né? Da formiga na cadeira. E queremos ir embora logo. Então, o que, é que nós vamos falar dos irmãos que estão lá 15 dias, 20 dias e não vão embora, orando e cantando? O que, é que nós vamos falar? Nada. Não temos que emitir nenhum juízo sobre o que eles estão fazendo lá. Agora, se há algum juízo a ser emitido, não é sobre o evento, mas é sobre as notícias, é sobre aquilo que se define do acontecimento porque a igreja, sobretudo a igreja pentecostal, desde as suas origens, né, do movimento carismático, que se fala de reavivamento, que Deus vai reavivar a sua igreja, e aí as pessoas ficam esperando esse avivamento acontecer, e ele não acontece. Ah, mas já aconteceu um lá na rua azul, já aconteceu em tal lugar, já aconteceu é mais baseado em quê que se diz que aconteceu na Bíblia? Não. Em nenhum lugar da Escritura se fala de movimentos de avivamento. Em nenhum lugar. Eu sei que você vai citar três, quatro ou cinco versículos, mas nenhum desses versículos que você vai apontar estão se referindo a esse suposto avivamento que Deus de tempo em tempo resolve enviar. Talvez o texto mais próximo que daria a entender de um suposto avivamento, ou como dizem outros, reavivamento, seria Atos 2, não é? ou seria, melhor dizendo, desculpe-me, seria Joel capítulo 2, versículos 28 e 29 e 30, quando diz assim: E acontecerá nos últimos dias que eu. Enviarei o meu espírito sobre toda a carne, vossos filhos e vossas filhas profetizarão, vossos velhos terão visões, os jovens terão visões, os, os, os jovens visões, os velhos sonhos, não é? Porque eles dormem mais, não é? E assim seria essa a ideia, de que nos últimos dias Deus enviaria o seu espírito sobre toda a carne. Ora, Embora seja esse um texto legítimo e profético, diz o apóstolo Pedro em Atos capítulo 2 que esse essa profecia se cumpriu ou pelo menos começa a acontecer em Atos capítulo 2, quando diz: "E ao cumprir-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar, quando de repente ouviu-se o som como de um vento, etc. E aí o espírito foi derramado e ali inaugurou-se a igreja. Então, o texto de Joel se cumpre em Atos 2. Agora, não se esgota em Atos 2, porque essa profecia e também o evento de Atos 2 não é um evento de um dia, é o um evento de uma era é o evento de uma dispensação. O Pentecostes começa em Atos 2, mas não termina em Atos 2, nem em Atos 3, nem em Atos 4, mas todo o período da igreja teoricamente deveria ser a era pentecostal. Mas entenda pentecostal não enquanto o movimento pentecostal, mas Enquanto o Pentecoste bíblico, é, que inaugura a igreja, que fala de pessoas, que recebem o Espírito Santo sobre suas cabeças, o Espírito desce, mas ele não desce no pé, nem nas mãos, tampouco no coração ele desce sobre as cabeças. Apareceram entre eles, distribuídas línguas, glossas, Idiomas, como de fogo, e pousou sobre as cabeças, porque o idioma, a glossa ou a palavra, ela desce no entendimento, enraíza-se no coração, e faz deste que a recebe uma testemunha de Jesus Cristo. Faz essa pessoa alguém avivada. Afinal é dito em Efésios 2 que Deus nos deu vida estando nós mortos em nossos delitos e pecados. Então nós estamos vivos. E, se estamos vivos, devemos ter uma vida avivada. Que vem de vida, uma vida saudável, uma vida expressiva. Então, teoricamente falando, toda essa era de Atos 2 Deve ou deveria ser marcada pela potente presença do Espírito de Deus nas vidas de todos os que creem, para viverem o Evangelho e para serem testemunhas do Evangelho, para pregarem a palavra, porque a palavra de Deus, as glossas, as línguas, os idiomas que descem no entendimento, ou que desceram no entendimento, dos discípulos em Atos 2, saíram pelas suas bocas como pregação do Evangelho. Alguém pode dizer: é, muito bonita a teoria, bacana, até acredito que seja exatamente esse o entendimento da Escritura, mas por que que nós não vemos isso acontecer? Por que que aquela igreja fervorosa do primeiro século? Aquela igreja cujos membros eram discípulos de Jesus e, sendo discípulos de Jesus, amavam a Jesus e não amavam as suas próprias vidas mais do que a Jesus, não amavam os seus bens mais do que a Jesus, de modo que eles entregavam seus bens, e quando não havia mais bens a entregar, entregaram suas próprias vidas, foram mortos, foram Martirizados por perseguição dos judeus, por perseguição do Império Romano, foram mortos de todas as formas que você puder imaginar. Se vocês lerem o livro chamado O Livro dos Mártires, que é um livro de publicação da CPAD, Casa Publicadora das Assembleias de Deus, é um livro que conta desde. O primeiro martírio da igreja, que é Estevão, e vai narrando uma série de momentos históricos da igreja em todos os séculos, desde o primeiro, né? apresentando a vida dos principais mártires da história da igreja. Irmãos, sempre houve mártires na história da igreja. Hoje em dia há mártires, há pessoas no mundo morrendo por causa do Evangelho. Nós estamos numa situação muito cômoda, poderíamos dizer assim. Mas há irmãos que a despeito do nível de compreensão do evangelho, estão sendo presos, torturados e mortos por causa do evangelho. Mas por que então a grande pergunta que surge? É que nós, vamos falar de nós, não estamos vivendo não um momento chamado avivamento, e não fiquemos nós esperando Deus mandar um avivamento como se nós quiséssemos que Ele mandasse e Ele não mandasse, não, mas por que nós não vivemos o nosso tempo que é o tempo pentecostal? É o tempo do Pentecostes, é o tempo do Espírito, é a era do Espírito, por quê? Por que ao contrário da primeira igreja? Nós somos mais tímidos, medrosos, e vamos dizer, fracos. Porque se eu comparar a minha vida, aí eu estou falando de mim, tá? Só quem sabe sou eu. Você compare a sua vida, se você quiser, com a vida de um único Marte da história, não é? Poderia citar aqui um Marte que me vem à história, mas me fugiu o nome, mas daqui a pouco eu me lembro do nome. Era um bispo da igreja e ele estava preso para ser lançado às feras, uh, estava ali para ser lançado a, na arena, onde os leões haveriam de destruí-los e comer suas carnes, seus músculos, seus nervos e triturar os seus ossos. E alguns irmãos da igreja preocupados, né? E meu irmão, não faça uma coisa dessa. É, vamos fazer alguma coisa para livrar você dessa situação, dessa arena. Lembram de Pedro, quando disse para Jesus: Isso de modo algum te acontecerá? Dos discípulos de Sócrates, que queriam a todo custo livrá-lo é? de receber aquele veneno. Assim faziam os irmãos ali da igreja, daquele Marte. E quando disseram a ele: Podemos dar um jeito, vamos. Se livrar dessa situação, ele disse assim com essas palavras: desde agora eu estou sendo entregue aos leões como o trigo de Deus, eu sou o trigo, uso uma metáfora de Deus que será triturado e moído pelos dentes dos leões para que com esse trigo Seja feito uma massa e um pão para alimentar a Deus e os homens. Puxa. Inácio. Não é? Inácio. Não o de Loyola. De Loyola é bem mais na frente. Mas é o Inácio, bispo de Antioquia. Exatamente, bispo de Antioquia. Muito obrigado. Então imagine como é que eu vou comparar a minha vida com a de Inácio. Não é? Ou de outros mártires que quando iam para ser lançados numa fogueira ou queimados numa fogueira, eles iam andando com seus próprios pés, sem nenhuma resistência, e iam cantando hinos que nem de longe se compara com os hinos atuais, porque embora hoje haja hinos atuais, naquele tempo havia o hino puro. A canção pura que saía do coração sem nenhuma tecnologia, sem nenhuma né, nenhum profissionalismo, era apenas o louvor que saía cantando, né? Hinos de adoração, é prazer servir a Cristo. É uma canção de um inário. Quem lembra? Desta vida terreal. Ora, como é que é prazer servir a Cristo se você vai morrer agora queimado? Isso é uma vida avivada, que não depende de um movimento, de um evento, de uma circunstância, mas que acompanha a história toda daquele que encontrou em Jesus o sentido da sua existência. Estão olhando para nós, eu diria que, comparados a essas pessoas, a esses mártires, nós somos fracos. Isso deve partir de um sentimento de humildade da nossa parte, de reconhecimento. Bobagem, nós acharmos que nós somos é, a última Coca-Cola do deserto. Longe disso, precisamos começar aqui, no início dessa ministração. Com esse reconhecimento, o quanto que nós precisamos, né, de experimentar o avivamento do Espírito que está aí disponível a todos em todo momento. Não há um movimento, não há um movimento. Mas abra sua Bíblia na segunda epístola de Pedro. Vamos começar por aqui a entender algumas coisas. Qual é o segredo de uma vida cristã avivada? Ou de uma vida cristã verdadeiramente avivada? Eu vou fazer uma pergunta retórica aqui para vocês. Não precisam responder. Mas precisa refletir. Ou, se você responder, que você responda para si. Não responda pelo outro, responda por você e para você mesmo. Nós queremos uma vida avivada. Você quer uma vida avivada? E hoje nós vamos entender o que é uma vida avivada. Mas você deseja um vida, uma vida cristã forte. Robusta, saudável, alegre, entusiasmada, animada, de entrega constante ao Senhor. Uma vida de andar no espírito e, por meio de andar no espírito, vencer a carne. Uma vida autêntica, uma vida plena. Uma vida cheia de Deus. Se almeja. Qual que é o segredo de uma vida com essa qualidade? Por que será que não experimentamos essa vida avivada? Não é um avivamento. Corrija isso no seu entendimento. Por que não experimentamos essa vida cristã viva? Plena, robusta. É isso que nós queremos responder nessa noite. E o texto de 2 Pedro, capítulo 1, a partir do versículo 8, começa assim: Olha, por estas, porque estas coisas, olha que legal, porque estas coisas existindo em vós, e em vós. Aumentando, fazem com que não sejais nem inativos, nem infrutuosos no pleno conhecimento de nosso Senhor Jesus Cristo. Então, começamos assim, porque estas coisas existindo em vós e em vós aumentando. Então, existem coisas, olhem para mim, existem coisas que existindo em nós. E a Bíblia é clara, está nos ensinando, e em nós aumentando, nos farão pessoas frutíferas e ativas no pleno conhecimento de Jesus Cristo. Havendo essas coisas, existindo essas coisas, e em vós aumentando fará, fará com que vocês não sejais inativos. Vocês não sejam inativos e nem sejam infrutuosos. Então fala de cristãos ativos, frutíferos, plenos, vigorosos. Mas a pergunta é: que coisas são estas? Porque logo traz a ideia: ora, para ter uma vida cristã frutífera, forte, robusta, tem que haver um movimento, uma coisa. Vamos clamar e vamos jejuar e vamos invocar, e uma hora vai entrar alguma coisa nesse salão, e o salão vai tremer, e nós vamos tremer também juntos, e nós vamos ficar chorando aqui dentro, é isso que se espera. Talvez alguém diga: falta na sua igreja pastores, Cheios do Espírito Santo, para fazer acontecer o derramamento do Espírito Santo. Olhem para mim, se for para fazer isso, conforme acontece no movimento pentecostal, nós faríamos com bastante destreza. É fácil. Olhem para mim, é fácil. Primeiro, porque nós temos toda a oratória necessária. Começa daqui. Se você não tiver uma oratória boa, sedutora, que impressiona, você não vai para não vai muito longe. Daí você basta começar a conduzir as pessoas a um estágio de êxtase, para tocar as sensações da sua alma. Daqui a pouco é fácil, porque muitos de nós, ou viemos de centro espírita, ou de macumba, ou de igreja evangélica, logo, logo nós vamos estar começando a nos movimentar, receber alguma coisa. Mas essas coisas que se recebem, olhem para mim com todo respeito a quem pratica isso, não muda o caráter de ninguém. Não muda. O crente avaro continua avaro. O crente egoísta continua egoísta. E o crente linguarudo continua o que? Linguarudo. E o que roubava continua roubando. E o que difamava continua. E o que dividia continua dividindo. O que pegava emprestado e não devolvia continua sem devolver. Quem compra e não paga continua Um 171, malandro, esperto. E assim, não existe uma mudança real. Nós estamos lendo o um texto bíblico em que Pedro está dizendo que havendo em nós. Estas coisas, e estas coisas em nós aumentando, nos fará cristãos ativos e frutuosos, frutíferos, cheios de Deus. Agora, que coisas são essas? Vamos ler o texto? Lá em cima, versículo 3. Lá em cima, porque o oito diz: porque estas coisas. É uma referência ao que ele vem dizendo lá de cima. Versículo 3 diz: Visto como, pelo seu divino poder, nos têm sido doadas todas as coisas que conduzem à vida e à piedade, pelo pleno conhecimento daquele que nos chamou para a sua própria glória e virtude. Versículo 3, vamos declarar. Pelo seu divino poder nos têm sido doadas, então Deus já nos doou, nos tem sido doadas, quantas coisas? Algumas coisas, não, todas as coisas, tudo o que você precisa para te conduzir à vida e te conduzir à piedade já nos foram dadas já está aí dentro de você. Pode estar adormecido. Pode estar como um poço que jorra uma água, mas que jogaram muitas pedras dentro desse poço e a água tá precisando só que alguém tire essas pedras para que ela volte a jorrar, mas está aí dentro de você todas as coisas que nos conduzem à vida. E a piedade nos tem sido doadas. É a graça de Deus que nos concede, que já nos concedeu, que nos tem concedido todas as coisas que conduzem à vida e à piedade, versículo 4: pelas quais nos tem sido doadas as suas preciosas e muito grandes promessas. Então, as coisas que são preciosas. As promessas que foram feitas têm chegado até nós para que por elas vos torneis co-participantes da natureza divina, livrando-vos livrando da corrupção, das paixões que há no mundo. Pronto. Então, tudo o que nós precisamos está aqui. Porque nós precisamos de quê? De nos livrar. Ei, precisamos de nos livrar das paixões... E da corrupção que há no mundo, este é o nosso grande problema. É esse mundo que nos aprisiona, é esse mundo que nos segura, esse mundo que nos corrompe. Então, o Senhor quer nos livrar das paixões e da corrupção que há no mundo, e como nós seremos livres disso? Por meio daquilo que Ele nos doou, aquilo que Ele nos tem dado, e Ele nos livra das paixões e da corrupção do mundo para nós podermos participar da vida e da piedade e da natureza do nosso Senhor Jesus Cristo. Você quer avivamento maior do que esse? Ei. Quer avivamento maior do que esse? Bem, puxa, então vamos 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 colocar de maneira didática. Vamos lá. Olha, se em nós existir algumas coisas. E essas coisas em nós não somente existir, mas continuarem crescendo. Perfeito? Nós seremos crentes ativos e crentes frutíferos, plenos de Deus. Amém? Bem, e é dito também que todas as coisas que nos conduzem à vida e à piedade já nos foram dadas. Puxa, então aquilo de que eu preciso já foi dado. E cadê, pastor? Está dentro de você, no seu espírito. O Cristo de Deus habita em você. Está aí dentro, já nos foram dadas essas coisas que nos foram dadas. Nos conduzem à vida, nos conduzem à piedade, nos livra das paixões deste mundo, nos livra da corrupção do mundo e nos faz participantes, né? Da própria natureza do nosso Senhor Jesus Cristo, nos torna semelhantes a Ele. Poxa, então nós temos aqui uma chave, porque nós sabemos que basta ter essas coisas e que em nós elas cresçam para podermos ter essa vida. E descobrimos também que elas já nos foram dadas, estão aí, e eu vou daqui a pouco vou mostrar o caminho para você descobri-las aí dentro, tenha paciência. Mas entenda, elas estão aí. E agora eu quero saber que coisas são essas. Ah, Jesus. Quem quer saber também? <laughs> é. Quem quer saber? Então leia comigo. Capítulo 1, versículo 3. Visto como o seu pelo é, visto como pelo seu divino poder, nos tem sido doadas todas as coisas que conduzem à vida e à piedade pelo conhecimento completo daquele que nos chamou para a sua própria glória e virtude, pelas quais nos têm sido doadas as suas preciosas e muito grandes promessas, para que por elas vos torneis participantes da natureza divina, livrando-vos da corrupção, das paixões que há no mundo. Por isso mesmo, vós, reunindo toda a vossa diligência. Primeiro ponto, já temos recebido? Então você recebeu diligência. O que é um cristão ou o que é uma pessoa diligente? O melhor conceito é este mesmo, para entendermos, porque diligente é uma palavra tão bonita que eu nem ouso olhá-la no dicionário. É tão linda, pura. Olha, reunindo toda a vossa diligência, você fala, não vou nem olhar, para não atrapalhar. Só que você fica sem saber o que é. Mas para você entender claramente o que é diligência, entenda o seu oposto: negligência. Uma pessoa negligente, que sabe do seu dever, mas não faz. Tem preguiça, é moroso, tardio, faz de qualquer jeito, tá nem aí. Vai levando a vida igual o Zeca Pagodinho. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Pai, como assim, deixa a vida me levar? Te levar para onde? Onde é que você vai se ela te levar? Deixa a vida te levar? Deixa! Você vai ver onde você vai parar: no seu casamento, nos seus estudos, no seu trabalho, na sua vida sentimental, na sua saúde física. Você vai se arrebentar se a vida te levar, se o curso do mundo te levar. Então, reunindo toda a vossa diligência, ou seja, você tem que usar as suas forças, a sua razão, e ser alguém que se empenha, alguém proativo, trabalhador. Reunindo toda a vossa diligência, ele diz, associai com a fé a virtude. Então, quando ele diz, reunindo a vossa diligência, quer dizer, você vai fazer um trabalho de associação, você vai ter que cultivar a sua fé, cultiva a fé. Como cultivar? Com diligência, com seriedade. Todo dia, não deixe para amanhã, não ignore o poder das trevas. Entenda, use toda a sua capacidade, toda a sua diligência, todos os seus esforços, toda a sua força para associar a fé, a virtude e a virtude você vai associar o conhecimento e com o conhecimento o domínio próprio e com o domínio próprio a perseverança e com a perseverança a piedade e com a piedade a fraternidade e com a fraternidade o amor pronto Estas coisas aqui quais coisas vamos ler agora em ordem direta Vamos lá a fé a virtude o conhecimento o domínio próprio a perseverança a piedade a fraternidade e o amor são estas coisas que em nós existindo, são esses atributos divinos que nos foram doados por Deus, porque é o próprio Espírito de Deus, é o próprio Cristo que habita em nós, que tem tais características, em nós, sendo por nós cultivado, com diligência, com afinco, que nos fará pessoas ativas. Pessoas. Frutíferas, pessoas plenas. Ou seja, volte os seus olhos para estas coisas importantes. Não busque qualquer tipo de avivamento que não seja o avivamento do amor, da fraternidade, da virtude, do conhecimento, do domínio próprio. De que mais? Da fé, da piedade. Busquemos. Uma vida pautada, uma vida né, inspirada, motivada, impulsionada por esses atributos interiores. Agora, quem quer tal avivamento? Aí é outra coisa. Né? Não vai sair na internet. Se você for uma pessoa piedosa, você não vai ter seguidores por isso. Né? Se você for uma pessoa fraterna, né? você não vai ter é, like. Se você for uma pessoa. De fé, de domínio próprio, né? Você vai ser só uma pessoa chata, porque uma pessoa com essas características todas é uma pessoa chata no meio de um povo que só quer deixar a vida levar, mais nada. Tá todo mundo lá deixa a vida me levar e você na piedade, no amor, na misericórdia, na graça, no perdão, vá para. É muita chatice, né? Muita chatice. Mas eu quero me firmar mais aqui no versículo 9, quando diz: Pois aquele a quem estas coisas não estão presentes. Ah, se não está presente, pois aqueles a quem estas coisas não estão presentes, é cego, vendo só o que está perto, esquecido da purificação dos pecados de outrora. Então eu quero parar um pouquinho aqui. Neste ponto, talvez aqui esteja a nossa resposta. A resposta à pergunta que trouxemos: por que uma vida tão fraca, tão né, lenta, tão morna, tão devagar? Porque aqueles em quem essas coisas estão faltando, essa pessoa está cega. Ou seja, você não está conseguindo enxergar algumas coisas. Que são vitais para que você comece a caminhar. Porque uma vida ativa e uma vida frutífera é uma vida de quem está caminhando no caminho. Quem entendeu o evangelho, que Cristo é o Evangelho, que Cristo é o caminho, que recebeu a Cristo e, portanto, agora está ativamente seguindo neste caminho. Marquinhos, semana passada. Trouxe-nos aqui uma palavra e ele encerrou a sua mensagem, ou bem no final, citando o cego Bartimeu. E aquele texto ele é super interessante, porque fala de alguém que outrora enxergava e que ficara cega por algum motivo. O texto não diz o motivo, porque ele ficou cego. Sabemos que ele era são. Sabemos porque... Ele próprio diz a Jesus, eu quero voltar a enxergar. O texto é claro. O que queres que eu te faça? Que eu torne a ver. Então, ele via antes. E o versículo seguinte, quando encerra o caso lá do Bartimeu, diz então que ele tornou a ver. E aí, parece que a chave do texto, o nervo do texto, são dois versículos. Um que diz que ele estava assentado à beira do caminho. Então, tinha o caminho, tinha o camarada para caminhar, só que ele estava como? Sentado. Todo mundo caminhando. Todo mundo indo. Todo mundo seguindo. Todo mundo prosseguindo e ele parado. Se você ficar sentado, prostrado, à beira de um caminho, você não vai progredir, você não vai avançar. Mas é lamentável a quantidade de Bartimeus que há nos dias presentes a quantidade de crentes, pessoas que um dia enxergaram, que um dia viram, que um dia entenderam, que um dia perceberam, que um dia caminharam, por um motivo que o texto não diz. E por motivo que eu não sei sobre a sua vida, está lá o indivíduo sentado à beira do caminho cego. Vamos pegar nos limites da compreensão. Eu sei que hoje existe cão-guia, braille, trilha, né? tem uma calçada própria, tudo bem. Mas pega no básico da coisa. Vamos entender o espírito do texto. Por que, que todos caminhavam no caminho? E havia um cego sentado à beira do caminho, porque é cego quando você está impedido de enxergar alguma coisa, você não pode prosseguir agora. O cego Bartimeu está em melhores condições do que nós, porque ele, pelo menos, de uma coisa sabia. Ele sabia que um dia havia enxergado, e sabia que perdera a visão, e por isso ele clamava: Jesus, filho de Davi, tende compaixão de mim. Ele clamava: E os Bartimeus do século presente não sabem que estão cegos, se orgulham como Laodiceia, que se diz rica e abastada, e não sabe que é cega. Pensa, que tem tudo, mas não enxerga a sua própria pobreza e por isso prostrado no caminho não pode seguir. Quantos não estão assim hoje? Feridos, talvez tenha razão no seu ferimento, não sei, mas entenda: você não foi chamado para servir ao Alexandre, nem a vera, nem a denominação Ao B. Você não pode chegar no grande dia e querer justificar-se diante de Cristo, dizendo, eu fiquei prostrado à beira do caminho, não avancei, não caminhei, porque o Ianderson, você não vai poder dizer isso: cada um dará conta de si mesmo a Deus. Estão entendendo? Cada um dará conta de si, então, se você está parado à beira do caminho, não está caminhando, não está seguindo, não está avançando, é porque você é cego. Mas se os seus olhos forem curados, você se levantará, e você por -se á no caminho, e se colocará a caminhar em Cristo, por Cristo e para Cristo. Mas para caminhar, e esse caminhar equivale à vida ativa? Sim ou não? Caminhando está ativo. E senta na beira do caminho, está ativo, está inativo. Então, esse caminhar nesse caminho, que só é possível se você vir, se você enxergar, equivale a uma vida frutífera, não? É? Então, é esse enxergar que pode estar nos faltando. Ou seja, você precisa encontrar razões por que caminhar. Encontrar razões para caminhar, só é possível se você enxergar algumas coisas. Se você é cego, não consegue enxergar o que nós vamos, a partir de agora, colocar diante de vocês, mas não é enxergar no sentido de compreender o que eu vou dizer, porque para não entender o que eu digo, só se a pessoa não quiser mesmo. Não é possível. Eu creio que tudo que se diz aqui é muito claro. É? Por mais que seja algumas palavras ou outra que foge do seu vocabulário, mas dá para entender, não dá? Então, se você enxergar algumas coisas que agora serão propostas, mas enxergar no espírito, no coração, pense agora a sua vida espiritual, a sua com Deus. Deixa Deus te iluminar. Deixa Deus te abrir os olhos. Você vai se levantar e vai se pôr a caminho. Vai voltar a ter uma vida frutífera. Vai voltar a ter uma vida ativa, plena em Jesus. E pensando essa mensagem baseado nesse texto, eu precisava de exemplos, exemplos de pessoas que encontraram uma razão para caminhar, um motivo para seguir. Uma força para o impulsionar, ao mesmo tempo tentando encontrar o motivo porque essa mesma pessoa, outrora, não fazia isso. Quem está entendendo? Me vieram alguns exemplos e, em razão do tempo, eu vou seguindo nos exemplos que eu puder trazer para vocês. O primeiro exemplo, e aí eu vou precisar de recorrer mais uma vez à parábola do filho pródigo. Mas prometo para vocês que eu não vou discorrer a parábola, tá? Vocês já estão cansados do filho pródigo. Vocês já estão cansados da prodigalidade. Mas eu vou apontar um fator que geralmente passa de largo ou quando se fala na parábola, fala rapidamente. A parábola, ao meu ver, ela se divide em duas partes. Muito claras. Não em três. Talvez o Josué, mais arguto, poderia dizer: não, a parábola se divide em três partes. A parte enquanto o filho está em casa, a parte em que ele, ao sair de casa, vai para uma terra distante, e a parte que ele retorna. Então, Josué dividiria, talvez, em três partes. Com, as, com certo sentido, ele não está totalmente equivocado. Mas se nós pararmos para pensar um pouco, vamos imaginar que, como diz o texto, aquele jovem que vai sair, ele é o filho mais moço. Então você tem que pensar num adolescente. Nós temos que pensar numa criança que, tendo nascido infante, portanto não falante, infante, não fala, não tem juízo, não tem gostos, não tem ego, é só um serzinho, uma criancinha que vem nesse mundo aqui, não sabe porquê nem para quê, mas na medida em que ela vai crescendo e vai tomando consciência e tomando algum conhecimento, e infelizmente nós, os pais, é que sempre projetamos no filho o pecado original, porque desde criança nós logo lhe damos um nome. Sim ou não? Aquele nome é para identificar aquele serzinho. Logo, aquela criancinha vai associar o nome, Alexandre, com eu, comigo. Sim ou não? Aí. Ela está envolta no mundo de o meu carro, a minha casa, a minha mulher, o meu dinheiro, o meu escritório, o meu empregado, meu, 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 meu. Uma briga, uma luta, por cada um defendendo o eu, que é o meu, e a criança logo está no mesmo jogo, é o meu brinquedo, e logo. Está desenvolvendo esse coraçãozinho egoísta, esse eguinho, egozinho. Como é que fala? Egozinho. Eguinho não pode ser, tem que ser egozinho. Esse ego pequenininho, mas que vai fortalecendo, vai ficando musculoso, vai ficando robusto. E, portanto, essa fase na casa do pai. É a fase em que todas as suas revoltas estão criando raízes. Não pense que ele dormiu de um jeito e acordou no dia seguinte, vou sair de casa. Não! Já na casa do pai, estava ele ali desenvolvendo todos os sentimentos de aversão, de independência. Já era uma coisa como o homem do princípio, Adão. Como você, enquanto criança, até o momento em que essa força de oposição e de resistência ao pai chega no ápice, e ele então diz: agora não tem como ficar aqui, não tem como permanecer aqui. E ele sai, coração duro, coração revoltado. Um coração enganado, um coração iludido, não é assim? E vocês sabem qual é o resultado dessa atitude? Então tudo aqui é negativo, porque vai só ganhando proporção até ele chegar numa terra distante e em profunda miséria. Ora, olhem para mim em nome de Jesus. Vamos pensar esses quadros. Um filho, que o texto diz, somente filho, não diz o nome dele, diz: um pai tinha dois filhos, está um filho que tem um pai, o pai é amoroso, o pai é cuidadoso, o pai é rico, o pai é maravilhoso, o pai é bom, até os empregados são tratados bem. E agora esse camarada, esse príncipezinho, Está na sarjeta, em profunda miséria, entre os porcos. Se levar em consideração o contexto da parábola, que é um contexto judaico, não tinha figura melhor para ilustrar a miséria daquele menino, se não colocá-lo entre os porcos. Porque os porcos, para os judeus. Eram animais imundos, então ele estava na imundice, ele estava contaminado, ele estava perdido, ele estava sujo, ele estava maltrapilho, desgrenhado. Estava morto no sentido metafórico da coisa. Quem passasse, olhasse, não reconheceria o filho daquele grande homem. Reconheceria? Aquele jovenzinho perdera o quê? A sua posição de filho. É um filho, não deixou de ser filho. É filho. Mas está numa posição e numa condição de miséria. Tentem visualizar esse quadro. Eu não sei se alguém um dia já pintou o quadro do filho pródigo nessa condição. Seria bom que um grande artista. Pudesse fazer pelo menos três quadros: um do filho caminhando para fora da casa, um na condição de miséria e o outro no encontro com o pai no retorno. Seriam três quadros maravilhosos. Alguém pode, deve ter feito, não é possível, né? Que deixar escapar essa ideia sensacional. Porque é uma ideia sensacional, não é não, Josué? Josué, que é um homem. Né? Muito bem. Mas lá estava, naquela miséria, tenta visualizar. Aí você pensa assim consigo. Eu não me identifico com essa parábola, porque a despeito do que digam sobre ela, eu não estou naquela condição. Você nunca chegou a uma terra distante, ou já? Num chiqueiro de porco, cuidando de porcos, querendo comer a comida dos porcos e não te deixavam comer. Isso aconteceu com você no sentido literal? Ei, não? Porque Jesus conta essa parábola para falar de coisas físicas ou de coisas espirituais? Então, aquela condição daquele jovem, essa figura dos porcos, da miséria, da fome, da desgraça, está falando de uma miséria interior é uma miséria que está aqui dentro de mim. Mas não é uma miséria que começou nos porcos, é uma miséria que começou antes de sair da casa do pai, porque foram essas misérias que o levaram para fora, e o chiqueiro dos porcos é apenas o fundo do poço dessas misérias. Então, essa parábola fala de misérias nesse plano que estamos colocando misérias espirituais, interiores, aqui dentro, que me consomem. Que me faz pior, que me faz feio, que desfigura a imagem de Deus em mim, que me faz perverso, que me faz diabólico, que me faz avarento, que me faz difamador, que me faz não ter sensibilidade para amar, para socorrer, para perdoar. São essas misérias que faz, fazem com que eu me sinta. É, com uma certa justiça, a tal ponto de agora querer julgar o outro, condenar o outro, e até ter o direito de reservar e garantir uma vaga no inferno para aqueles que eu julgo que irão para lá. Quem está me entendendo? Essa parábola fala de quê? Misérias interiores. O texto, Se eu tempo, o tempo não me permitir, leiam Romanos, capítulo. Leu em casa, se o tempo não me permitir, se permitir, eu lerei aqui. Romanos, capítulo 1, versículo 28 a 32. Mas anotem aí, mas voltem para cá. Então, essa parábola fala de misérias do coração e da alma. E neste momento, essa mensagem está muito distante de vocês. E vocês saberão porquê distantes, porque a gente fala de misérias tão profundas, e você fica pensando, meu Deus, como esse mundo está acabado? Você fica pensando como os homens estão se destruindo. Mas não é por aí, essas misérias estão aqui em mim. Não é no mundo, não existe mundo, o mundo que jaz do maligno não é o planeta. O planeta vai muito bem, obrigado. Se não fôssemos nós aqui nele, ou iria muito bem. Tira os homens e está tudo resolvido aqui na Terra. São os homens que estão matando os animais, matando uns aos outros. Estão produzindo e promovendo a fome, a miséria, a desgraça. São os homens que estão destruindo famílias. Não é azar? Não são as árvores, nem as estrelas, nem o sol, nem a lua? Não. Para de bobagem. Somos nós, mas não são eles, somos nós, porque se não nos colocarmos no início da fila, nunca irá resolver nada. Primeiro aqui, misérias, e aí você vê essas misérias muito distante de você, porque você não julga essa miséria toda. É, deve ter uma coisinha aqui, outra ali, mas é coisa pouca, coisa besta. Não é assim que nós pensamos. Acerca de nós, mas não é isso que o outro vê em você, essa é a grande questão: o que os outros estão vendo talvez não seja exatamente o que você de fato é nas suas misérias, mas os outros veem em você mais do que você próprio ver em você. Mas o momento essencial da parábola. Porque, se já começou com as misérias, não foi? Conforme nós colocamos aqui, sim ou não? E chegou ao ápice, então esse relato das misérias é a primeira parte. Só tem agora uma segunda. Não teria a terceira. A segunda parte é o inverso dessas misérias. Agora, esse filho. Ele vai voltar para casa e o seu retorno, esse caminho de volta, é só glória. É para glorificar de pé. É, porque agora tem amor, tem arrependimento, tem consciência, tem humildade, tem disposição, tem desejo, tem força. E o pai está aqui forte para abraçar, para beijar, para causar, para vestir, para vestejar para receber, para acolher, tá tudo certo. O caminho de volta é uma coisa linda, gloriosa. Então são dois quadros, o da miséria e o da vida cristã avivada. Só uma pergunta, nesse quadro que representa a história da humanidade, em que estágio você está? No primeiro ou no segundo? Já está voltando para casa do pai? Animado? Feliz, glória a Deus, reunindo toda a sua diligência para reunir a fé, a virtude, o conhecimento, a piedade, o amor, a fraternidade. Estamos fazendo isso? Se estamos, estamos no caminho, estamos andando. É, pastor, não sei. Bem, nas miséria, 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 não. Não, aí não escolhemos, né? Nós escolhamba. É, no caminho também, correndo, não estamos, ou estamos? Ah, correndo, glória a Deus, e lá vai, e. É, talvez nós saímos de lá, começamos a caminhar, perdemos a visão, sentamos à beira do caminho, e estamos, ah, estou aqui à beira do caminho, já é alguma coisa, né? Eu não estou no caminho, mas estou à beira! Já é alguma coisa, né? O que fazer? Queridos, olhem para mim, a transição de um estágio da profunda miséria, da loucura para esse caminho de glória, de vida. Existe um versículo na parábola que é a chave é a chave. Se isso não acontecer com você. Nós vamos pregar aqui 30 dias, 40 dias, 60 dias, vamos falar que nós estamos recebendo um reavivamento, mas é pura tolice, não vai resolver, é pessoal. É quando o texto diz, e caindo em si, este é o ponto. Como caindo em si? É uma revelação, é uma iluminação, caindo em si quer dizer, ele estava fora. De si, ele estava num estado de ilusão, de treva, de engano, de mentira. Mas em algum momento você tem que cair em si. Em algum momento. E esse cair em si, pode até ser que aconteça, pode até ser. Mas no geral, ele não vai acontecer como um milagre. Sim, ele é um milagre. Mas é aquele tipo de milagre em que Jesus fala: Você quer ser curado? Responda que não, Jesus vai embora. Não, Jesus, eu não quero ser curado. Estou bem aqui onde eu estou, estou de boa, adoro esse tanque de Bethesda, úmido, mal cheiroso, estou todo assado. Mas é aqui que eu quero ficar. O senhor pode ficar tranquilo, pode ir. Faça seu trabalho direitinho e me deixe em paz. Ele vai te deixar aí. É o um milagre diferente do da ressurreição de Lázaro. Lázaro não participa absolutamente de nada. Está morto totalmente. Mas aqui Jesus, tanto no tanque de Betesda do paralítico quanto do Bartimeu, sempre tem uma pergunta: você quer? Se você deseja, esse cair em si vai passar por você. Esse cair em si é para, deixa de ter esse senso de justiça própria, essa sua capa que te envolve, essa capa religiosa que encobre a tua condição, deixe esse farisaísmo de lado, essa ideia de santidade que você tem acerca de si próprio. Você sabe que você não é isso, olhe para dentro de você, comece a buscar em Deus e falar: Senhor, eu sei que aqui dentro de mim há muitas misérias. Vamos ver algumas dessas misérias? Só para a gente poder perceber que de fato tem. Romanos capítulo 1, versículo 29. Cheios de toda Injustiça. Aí você tem que parar, pensar. Injustiça é uma palavra da Bíblia. A Bíblia nos distancia muito da realidade espiritual. Você sabia? Você lê a Bíblia, ela é tão santa. Você lê assim, sem entender. Cheio de toda injustiça. Que maravilha. Os crentes que têm costume de dar glória a Deus, aleluia, constantemente, ele fala, cheio de toda injustiça, glória a Deus. Glória a Deus, pera, está na Eles só dão glória a Deus na hora errada. Observa, os crentes. Na hora certa, eles não glorificam. Jesus Cristo é o Senhor, amém? O mais santo, Jesus Cristo é o Senhor, ele faz... Agora vou falar, porque o diabo veio, aleluia, glória a Deus e tal. Porque o diabo está enterrador, aleluia, glória a Deus. Observem. Cheios de toda injustiça. A injustiça é uma manifestação dessas misérias. Quando você não é justo. Pare e olha para mim, por que, que essa palavra injustiça é tão santa e distancia da realidade? Porque o crente fala assim: Eu sou justo, Jesus me justificou. Estou mentindo? Aí o crente que se diz justo, justificado por Jesus, não tem coisa melhor. Ele chama uma pessoa para ir à sua casa, para cortar a grama ele chama o irmão da igreja aquele irmãozinho que está desempregado que tem família, que tem filhos aí está lá o irmão né? na igreja, à toa está recebendo essa cesta básica da igreja é esse aqui que vai sofrer a minha injustiça irmão, vamos lá em casa amanhã aí o irmão pensa que está sendo convidado para almoçar tomar um café chega lá cedinho o que foi? Não, tenho essa grama aqui, ó, para parar. Aí, como você tá sem fazer nada, aí eu vou te dar aí um café para você aparar a grama. Mãozinho começa capinando, com tesoura de todinho. Capaz que passa o horário do almoço não oferece almoço. Entende isso, entende isso. Eu mesmo, na minha ânsia, de estudar, de compreender as coisas misteriosas. Um dia cheguei para uma pessoa de renome na minha juventude, adolescência. Falei: "Fulano, não vou falar as credenciais porque não precisa. Falei: Olha, eu sei que você na sua casa tem uma biblioteca muito grande e que lá você tem esses livros aqui, aí é o nome dos livros, de que eu preciso fazer uma pesquisa." E eu não tenho acesso a esses livros, são muito caros. E eu precisava muito ter um dia na sua casa. você Pode me largar lá na, na biblioteca só para eu pesquisar e anotar o que eu preciso. Aí marca um dia depois de muita dificuldade marquei um dia, consegui. Cheguei oito da manhã, que só tinha um dia, falei tem que sair de lá seis da tarde. Fiquei de 8 às 18, dentro de um escritório fechado, não me ofereceram um copo com água. Ai, glória a Deus! A ideia é: o sangue de Jesus tem poder. Não, mas aqui é justificável. Vamos lá. Aqui é justificável? Não, mas ela deu glória a Deus porque ela pensou. Que menino abençoado! Que, que que diligência! Ela olhou por isso. Ela, eu estou falando daqui do copo d'água. Ela estava olhando na diligência. Glória a Deus, Alexandre continua firme. Vai lá, né? Foi isso que você pensou, não foi? Foi não? Bem, mas alguém pode dizer não. Mas aí nisso não tem nenhuma injustiça, porque ele estava fazendo um favor para você. Então já é alguma coisa. Mas vamos voltar ao irmãozinho que estava cortando a grama. Aí às vezes, às vezes acontece de não ter o almoço. Sim ou não? Pelo final da tarde, o irmãozinho, coitado, qualquer 50 reais está bem pago, não está não? Corta a grama. Todo mundo corta a grama. Até eu podia fazer. E por que, que não fez? Por que que você não cortou a tua grama? não, você contratou um empregado para fazer para você e agora 50 reais você nem combinou o preço exatamente para poder dar um café isso é injustiça isso é injustiça chama o irmão irmão, estou precisando de uma pessoa para parar minha grana vamos combinar aqui um preço justo quanto é que você cobra? ah, eu cobro 50 eu vou dar 100 que é uma diária razoável, perfeito? Ah, pastor, eu não posso, eu não tenho condição de dar o sem, então campine você próprio, porque o outro tem filhos, ele está indo lá buscar o pão para levar para os filhos, é isso que nós temos que entender, e quem cai geralmente nessa injustiça, geralmente é, a maioria cai, né? mas os pastores são terríveis. Pastor é assim, não, irmão, é para obra de Deus. É para Deus. Chama os irmãos para pintar o local? Não, faz aí porque é para Deus, é para a obra. É como assim para a obra? E o dinheiro que está entrando para a obra não é para pagar a obra? Porque à noite eu falo para trazer o dinheiro para a obra. Aí, quando é para fazer a obra? É, não, é a obra de Deus, faz aí de graça, é de Deus, a obra. Uai, não estou entendendo. E o dinheiro vai para onde da obra? Hã? <laughs> Mas não são todos os pastores assim, né, queridos? Mais uma pancada deles são assim. <laughs> Na verdade, nós temos que procurar. Qual é o pastor que não é assim? Pastor esperto gosta de coisa fácil. De pessoas que o sirvam, que lave o seu carro, capine seu quintal. De graça. Misérias espirituais de injustiça. Porque quando fala misérias, a palavra é tão forte, eu não tenho miséria. Tem, se é injustiça, são as misérias do pecado. Tem mais, tem mais miséria aqui malícia bem eu acho que que não tem ninguém malicioso aqui né gente não tem ninguém malicioso a avareza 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 não também não tem não não temos avareza não temos avareza são misérias são sintomas são furúnculos estourados, igual vulcão, saindo aquela lava de pus e sangue, aquela coisa marrom com vermelho, podre. E vai, fica saltando assim. Maldade. Ninguém aqui tem maldade, né? possuídos de inveja homicídio contenda tolo malignidade difamação difamação quando o camarada sai falando do outro mas quando o crente fala do outro, ele tem um argumento. Ele fala, não, eu estou a serviço da saúde do corpo de Cristo. Eu vou falar da vida alheia para a Vera para proteger a Vera do outro. Ou então para reunir força para nós expulsarmos o outro, para nós excluirmos o outro. Para nós expormos a nudez do outro. Para levar o camarada diante da igreja. E falar: esse camarada foi pego em flagrante ato de adultério. E a igreja, então, junta, numa só palavra: mandar o camarada que precisa de médico para a rua. Vai morrer na rua. Porque a igreja não é lugar de doente. A igreja é lugar de santo de asa e auréola e rabo vocês estão me entendendo? Essa semana eu pensando sobre isso falava senhor tende misericórdia de nós porque nós não conseguimos enxergar as nossas misérias e depois queremos ser crentes o que? frutíferos, ativos plenos de Deus, caminhando para a casa do pai com alegria e lá vai, não vai se não cairmos em nós mesmos. Depois da difamação, versículo 30, caluniadores, aborrecidos de Deus, insolentes, soberbos, presunçosos, inventores de males, desobedientes aos pais, insensatos, pérfidos, sem afeição natural e sem misericórdia. Falta um tempo para falar sobre cada um desses elementos. Podemos falar é só uma conferência só para falar sobre cada um deles. Então, quando aquele jovem caiu em si, os olhos abriram. Que ele viu as misérias nas quais ele estava. É o ver as misérias, é o perceber as misérias, é você falar assim: puxa, eu não tinha percebido essas coisas em mim, e agora, porque você consegue vê-las? Você consegue se colocar em direção à casa do Pai e abandoná-las. Então, o que nos torna cristãos inativos é porque nós não enxergamos o que está nos amarrando o está nos impedindo. Nós estamos, na verdade, nós estamos é, satisfeitos com nós mesmos. Né? Nós não conseguimos ver ainda quão horríveis nós somos, o quanto que a nossa alma é monstruosa, porque nós só olhamos para nós mesmos e nós julgamos e interpretamos o mundo inteiro a partir de nós mesmos. Nós nos tornamos a medida com a qual medir tudo. Se alguém não pensa como eu, ele está errado, porque eu sou a medida da verdade. Se ele não se comporta como eu, ele vai para o lago de fogo, para o inferno, porque eu me tornei a medida da santidade. Tudo no mundo é interpretado a partir de si mesmo, é o tal do egocentrismo. É o ego no centro e tudo demais gira ao seu redor. Então, nós não temos saída, a não ser começar pelo reconhecimento. Quer uma vida cristã vivada? O Senhor já nos deu tudo o que nós precisamos. Tudo o que nos conduz à vida e à piedade já nos foram dados. Já nos foi dado tudo, sim ou não? Não é o que Pedro diz? Agora, onde está então o problema? Se o Senhor já nos deu. Adianta você ficar dizendo, Senhor, me renova? Senhor, não, ore assim, Senhor, eu preciso enxergar, faça como o Bartimeu, eu preciso ver. Se hoje você sair daqui, dessa reunião, com esse pensamento, dizendo: Olha, Senhor, eu preciso ver. E se eu não consigo ver. Senhor, então me mostra. Comece a buscar. Aí sim, você, por meio da oração, você comece a buscar não uma solução enquanto um passe de mágica. Porque nós queremos que venha algo de cima e nos encha. Queremos que algo nos toque e nos faça caminhar. Queremos que alguma coisa aconteça, mas o que tem que acontecer é aqui dentro. Então, o Senhor, faça como Davi. Davi, ele. Davi sabia orar, né, queridos? Davi, por mais que tenha sido um homem da antiga aliança, era um camarada que sabia orar. Porque antes de ele chegar no pedido, ele, entenda, do ponto de vista humano, ele convencia a Deus de que Deus tinha que atendê-lo imediatamente. Sabe quando você vai pedir algo para alguém e você não chega pedindo, mas você chega e primeiro você prepara o terreno todo, está tudo preparadinho, e você fala, pois é, então aí você, Davi, ele começa assim, Senhor, existe uma coisa em ti que para mim é maravilhosa demais e eu não consigo nem entender porque o Senhor me cerca por detrás e por diante. O Senhor está do meu lado direito, está no esquerdo, está à minha frente, está atrás de mim. Não tem lugar onde o Senhor não me envolva. Aí Deus fica, é verdade, tal, né? Está entendendo? E aí Davi continua. E o Senhor tem mais, o Senhor me conhece desde o ventre de minha mãe, porque o Senhor já me conhecia quando eu ainda era uma célula informe. Ai, Deus, é verdade, é verdade. Aí vai ganhando o coração de Deus, né? Oh, Senhor, o Senhor conhece todo o meu ser, as minhas estruturas, as minhas células, meus tecidos, os meus órgãos, os sistemas. E tem mais a palavra, nem saiu da minha boca. E o Senhor já conhece. Oh, para onde eu fugirei da tua face? E Deus, tá bom, pede logo. Já entendi. Ele diz: Ah, Senhor, já que o Senhor é tudo isso, então só quero só uma coisinha que para diante da tua grandeza é insignificante. Vê se há em mim. Olha aí algum caminho mau. Olha. Sensacional essa oração, né? Sabe orar, ou não sabe? Aí a gente vai orar: "Ah, Senhor, me ajuda". Aí Deus fala: ah, "Eu quero ajudar, mas você não fala". Ah Senhor, então vê se há em mim algum caminho mau e me conduza por veredas seguras. Então peça a Deus a partir de hoje, eu vou pedir, eu vou pedir, você vai pedir, Senhor, olha, olha para dentro de mim, porque o Senhor, que é a palavra, o Senhor é mais agudo, penetrante. É mais eficaz que qualquer espada de dois gumes, porque o Senhor penetra o nosso ser a ponto de dividir juntas e medulas, alma e espírito, e o Senhor vai discernindo o nosso ser a ponto de discernir os pensamentos e os propósitos do coração. Então, traga tudo à tona, essas trevas malditas, essas misérias. Comece a orar. Com diligência, nós estamos. Ah, nem o Carnaval tá animando mais. Tá tudo tão parado que você ah, não tem animo para nada. Vamos parar com isso e vamos começar a reagir, a respirar. Como que você vai respirar? Orando baixinho. Sem elevar o volume da voz, sem gritar, sem inventar palavras bonitas, é só falar: Senhor, olha, eu preciso enxergar as misérias que estão dentro de mim, eu preciso ver, me mostra, irmãos, eu tenho plena certeza, Ele vai mostrar, mas Ele não vai mostrar tudo de uma vez, você não suporta. Você não suporta. Verdade. Você até desvia. Ele vai mostrar uma a uma. Na medida em que você for buscando vai mostrar só uma. Você vai enxergar, você vai perceber que aquela palavra, aquelas atitudes, aquele comportamento, é pecado, esse é o problema. É você olhar para aquele seu comportamento, que você faz com tanta normalidade todo dia e toda hora, você não se dá conta que você está pecando, você já não tem mais consciência do pecado, o pecado perdeu a tonalidade de pecado, virou uma coisa banal. Eu não estou falando de esmalte, não. Eu estou falando daquilo que fere, que te machuca, que te destrói, que faz você sofrer e que faz o outro sofrer. O pecado está instaurado sobretudo nas nossas relações. Mas não é somente nas relações Estabelecidas e reconhecidas, mas nas relações né, mais indefinidas, daquilo que a Bíblia chama de o seu próximo, aquele que está perto de você, porque até um desconhecido estando próximo de você, ele é o seu próximo. Então, o Senhor vai mostrar. E Ele vai mostrar: olha, está vendo isso? Sim, é pecado. Ele vai fazer você enxergar o pecado como pecado. Porque nós até enxergamos o pecado, mas não o vemos como tal. O vemos como uma coisa banal: é só um gesto, é só uma palavra, é só um comportamento. É natural, todo mundo faz isso, todo mundo é assim. Não tem como viver diferente no mundo em que a gente vive. A gente vai justificando, não vai? Por isso que há um texto lá em Romanos capítulo 7 que fala que a lei de Moisés havia sido dada para que o pecado fosse conhecido como pecado para dar nome ao pecado. E essa tarefa hoje é do Espírito Santo. Não é a lei de Moisés, é o Espírito Santo quem vai nos tomar pela mão e na nossa vida cotidiana, diária, normal. Ele vai dizendo: Olha, filho, isso é pecado. Irmãos, e quando você vir o primeiro pecado, que ele vai te mostrar, não é o pastor da igreja, é Deus. É o Espírito da verdade que nos conduz a toda a verdade. É Ele que vai te mostrar. Porque, quando Ele fizer, Ele não fará com acusação Ele fará, fará como luz, como entendimento dentro de você, e você vai olhar, e você vai sentir tristeza por causa daquilo, e você vai sentir ódio e raiva daquilo. Você vai ver como aquilo é imundo, é sujo, é perverso, é mal, mas até então, para você, era tão normal, era até engraçado, era até gostoso. Mas o Espírito Santo vai mostrar. Se você começar a dizer, Senhor, eu não quero mais permanecer assentado à beira do caminho, Pai, eu quero ver. Pai, eu quero caminhar. Eu quero ser frutífero, ativo, pleno. Eu quero ter uma vida cristã avivada. Verdadeiramente avivada. E é agora, a partir daí, a obra é dele. Mas essa parte é sua. Faça uma experiência. A partir de hoje, comece a orar. Senhor, abra meus olhos. Mostre-me as misérias. Espírito Santo, acorda de manhã. Lembre da mensagem. Espírito Santo, mais um dia, preciso do Senhor. Guia-me, conduza-me, ilumina-me, revela-me. Está indo para o trabalho, lembrou da mensagem? Espírito Santo. Ainda é dia, preciso do Senhor, está no trabalho, no meio das tribulações, das dificuldades, dos problemas para resolver, lembrou da mensagem? Espírito Santo, ó, oh, não me deixe, não se esqueça de mim, preciso que o Senhor me mostre, eu duvido se Ele não vai te revelar. Ele fará uma obra inaudita na sua vida e na minha vida. Amém? Glória a Deus.